calamidade. Os soldados estão à frente de atividades afetas à ciência e tecnologia, à engenharia e à construção, à logística, à saúde, ao esporte. A carreira de soldados concede ao jovem o aprendizado de valores como disciplina, organização, amor à pátria, solidariedade e perseverança, entre vários outros que orientam suas atividades dentro e fora do quartel, em tempos de guerra e em tempos de paz. Na simplicidade dessa homenagem, quero também destacar a figura da mulher nas corporações. Somente em 1943, durante a Segunda Guerra Mundial, as mulheres oficialmente ingressaram no Exército Brasileiro, mas a primeira participação de uma mulher em combate ocorreu em 1823, quando a baiana Maria Quitéria de Jesus lutou pela manutenção da independência do Brasil, sendo considerada a primeira mulher a assentar praça em uma unidade militar. E hoje elas estão lá como médicas, dentistas, arquitetas, enfermeiras, engenheiras, advogadas, administradoras, contadoras, professoras, analistas de sistemas, jornalistas, entre outras áreas de ciências humanas e exatas, atendendo às necessidades em diversas instituições militares. O Dia do Soldado é comemorado hoje, 25 de agosto. Data instituída reconhecimento a Luiz Alves de Lima e Silva, patrono do Exército Brasileiro. Ao longo do século XX, o Dia do Soldado foi perdendo sua oportunidade, mas não o seu reconhecimento. Hoje, aqui homens maduros, talvez ainda tenhamos nos rastros da memória Muito obrigado. Hoje aqui, homens maduros, talvez ainda tenhamos no rastro da memória aquele desejo impetuoso dos tempos de menino, que nos fazia responder a pergunta: o que você quer ser quando crescer? Soldado. A gente respondia: soldado do Brasil. E a eles, portanto, que dedico minha fala.